Turvínia! Dá pra ver daqui já. Olha o decidão, hein? Suave na nave. Acredito eu que uns 800 metros só de descida. E depois para chegar até Turvínia não poderia ser diferente. Subida. Uma subida. Mas olha isso, que beleza. Então vamos aproveitar, abrir a passada, soltar a perna e de boa, tranquilo. A entrada de Turvínia aqui, ó, uma capelinha do lado de dentro da parte de terra. Falei que não ia ser fácil essa subida, embora é curta, mas é bem pé. Que loucura! Que loucura! Chegamos no final da subida. Tá aí a placa: bem-vindo a Turvínia, município de Bebedouro. Aqui do meu lado esquerdo já dá para ver. E no final aqui do asfalto, à esquerda, é a entrada de Turvínia. Então vamos. Vamos que vamos. Agora sim, aqui, Turvínia. Esse é o distrito de Bebedouro, Turvínia. É bem pequeno mesmo. Ó, dá pra ver o final dele, lá na estrada de terra, lá na frente. Tem algumas ruas desse lado. Aqui é a praça. Tem um postinho de saúde ali, ó, do lado direito. Aqui, ó, Eco Park Turvínia. Bem tranquilo mesmo. Aí a igreja. Parquinho. Ó o coreto. E aqui tudo que parece
aqui do lado é uma escola. Tá aí a quadra. E realmente acho que é uma escola aí, viu? E aqui já acabou o distrito. Aqui é o outro lado, sentido contrário, e é o final. Tô entrando aqui no cemitério de Turvínia. E um ponto aqui até que consta em algumas informações na internet. Essa parte aqui, ó, onde foram enterrados pessoas, porém, com a ação do tempo, não existe mais as covas, aqueles morros de terra, porque com o tempo o vento foi desfazendo, então ficou todo esse plano. Então não é possível saber onde que está uma cova, a posição dela e a outra cova. Dá para identificar por essas plaquinhas. Essas plaquinhas com a numeração. Mas as covas, olha isso, é um plano só. Só plano. Não existem mais a cova, os morros, a parte de terra. Com o vento e a ação do tempo, foram desfazendo. Tudo liso, olha isso. Esse é um antigo poço artesiano. Antigamente era bastante comum em cemitérios esse tipo de poço artesiano. Era utilizado para aguar plantas e lavagem dos túmulos. Então tá aí, ó. Aqui em Turvínia. Quilômetros caminhados, 26,70 até agora. Tô deixando agora aqui Turvínia, tá aí, ó, o distrito de Bebedouro, e agora tô voltando pelo mesmo caminho, só que lá embaixo tem uma ponte e nela eu vou entrar à esquerda e seguir para o distrito de Botafogo. É um outro distrito de Bebedouro. Então daqui aproximadamente uns 600 metros, talvez menos, nesse caminho lá na frente eu vou fazer isso, ó, à esquerda. Então vamos que vamos. Se você gosta desse tipo de aventura, fica aí. Fica aí. Ainda tem uma caminhada pela terra até Botafogo. Vamos junto.
Então vamos, hoje a parada é Botafogo. Caminhada até lá hoje. 30 quilômetros até aqui. E vamos ver. Tô indo por dentro, estradinha de terra. Não era esse caminho que eu tracei. Era pelo asfalto. Mas aqui, sem dúvida nenhuma, olha isso. Ó, reclamar do quê? Paisagem fantástica. Fantástica. Lá. Oi, moleque. E aí, ô? E aí? E aí, assustou? Eia. Tô passando aqui, ó, ao lado do, acho que é um aras, isso? Sentido a Botafogo. Cavalo, hein? Aí, amigão. Aí. Olá. Outro lagarto. Lagartiu. Esse é o terceiro que eu vejo hoje. Olha que bonito. Ó, ó. Foi-se embora. Caramba! Hoje é o dia dos animais. Filmei vários. Vários. Lagartiu. Urubu, cavalo, galinha de Angola, passarinho. Se eu não esqueci de nenhum, foi todos esses. Show de bola, hein? Hoje os bichos apareceram pra mim. Falou, filma, meu filho, fotografa. Vamos lá, Gatorade, geladinho. E agora? Pra onde que eu vou? Bom, tô seguindo pra Botafogo.
Mas será que é para cá? Ou é para cá? E agora? É para a esquerda. Eu sei que é para lá, porque lá de cima eu vi o distrito Botafogo. Então vamos seguir por aqui, ó. Olha isso, já encontrei várias aqui. Alguém sabe o que que é? Isso é Tanajura. Não sei se é o nome certo, mas é assim que a gente chamava antes e brincava de pegar Tanajura. Essa parte de trás dela, essa parte de trás a gente tirava e fritava e comia essa parte, a bunda da Tanajura, bem fritinha. Então é isso. Aqui no caminho, a uns 2 quilômetros, eu tô vendo esse tipo de placa. Ó. Propriedade particular. Propriedade particular. Proibido caçar e pescar. Ao longo aqui dessa estrada tem muitas placas igual a essa. Fazenda Santa Júlia. Cheguei aqui nessa placa, Fazenda Santa Júlia. Tá aí, ó. Respeite ao meio ambiente. Fazenda, provavelmente seja aí. Ao longo da estrada, cheio dessa placa, informando proibido caça e propriedade particular. Santana. Aí, ó, a entrada é essa aqui. E estamos seguindo para Botafogo, distrito de Bebedouro. Deixar o restinho para chegada. Tá bem próximo já. Um passo aqui da terra pro asfalto. Chegando em Botafogo. Que lugar longe. Parece que não tinha fim. Olhando lá de cima, eu vi parte do distrito e parecia que tava pertinho. Mas não. Thank you.